vai fazer? Quer fazer a melhor fogueira comestível. A melhor fogueira comestível vai ganhar esse troféu. Eu quero o ninho. E as regras são o seguinte. Tem que fazer uma fogueira de coisas comestíveis. Pode usar qualquer coisa que tiver em casa. De comer. De comer, comestível, né? Pode ser doce ou salgado e doce e salgada, como você preferir, do jeito que gostar. Mas tem que parecer uma fogueira. E depois tem que comer. Pra ganhar o troféu tem que comer. Tá? Vamos lá. Muito bem, agora o papai chefe Lobão vai ser o juiz da nossa competição de fogueiras comestíveis. Ó, vamos lá, cada O um concorrente mostrando o número 1, Oliver, diz quais foram os ingredientes que você usou. Um peito de peru, mostarda, bis e uma panqueca de base. seu. E você, Eric, o que você usou na sua... Competidor número 2, quais são os ingredientes da sua fogueira comestível? Palitinho de queijo, paçoca, E o que é o fogo aqui? fogo, Doritos. E competidora número 3, mãe, eu fiz a lenha de palitinho, de cebola, o fogo de garitos com ketchup para fazer a chama. Minha base aqui, eu fiz uma pipoquinha e um queijozinho jogado como se fosse assim as brasas do fogo caindo. Então, o papai agora vai anunciar o vencedor para ganhar o troféu! A que eu gostei mais foi a do Oliver. Mas nós temos também o segundo e terceiro lugar! O mesmo? Muito parabéns a todos os participantes. Pode usar qualquer coisa que for. Pode usar cenoura, pode usar coisa mais natural também. Pode usar cenoura, pode usar tomate, molho de tomate, macarrão. Tem macarrão, tinha macarrão. E agora a regra final: a gente tem que comer. A fogueira comestível. Tem mostarda no bicho. Tem que comer. Você Tem que botou comer. mostarda no bicho, tem que comer. Tá comendo? Eu quero experimentar o bicho com mostarda. Não. Eu quero que você Não. prove também. É azedo, né? Não, tem coisa de mostarda e coisa de chocolate. Os dois juntos não combinam. Fica azedo. Não fica zero. Fica assim. Chocolate. Eu comi Vou desperdiçar chocolate. e ficou azedo. Já essa daqui não ficou azedo.